Hora de voar, Mac. Hora de voar.
Preservem. Agora não tem mais volta. Aqui, Seth. Thank you.
Volta aqui. Você já recebeu a carta de desculpas dos meus superiores por eu questionar sua autoridade? Vou à audiência disciplinar na semana que vem. Ao contrário de você, não estou a milhões de quilômetros da Terra. Eles não podem tirar você da sua nave mesmo que quisessem, mas não vão hesitar em me demitir. Eu não sou necessária para a missão. Não vou perder tempo pedindo para você me defender. Mesmo sabendo que tudo o que fiz foi por segurança, a sua e da sua equipe. Quando eu tiver ido, você pode ignorar as regras como quiser. Pouse em Éden distante, declare um reino especial para você e seus nucleobots e nunca fale de novo com a Terra. De que me importa? Boa sorte para você e esse nucleobot Victor que fez o reparo. Você não vai mais ouvir falar de mim. Thank you.
pronta, Violet? Entendeu? Thank you.
Vamos, Duncan. Me dá uma carona. Duncan, aqui. Me dá uma carona, Duncan. Vamos, Duncan, aqui. Thank you.
What?